Tem informação envolvendo o Bahia e o Grupo City, informação de veículo de comunicação grande do Brasil falando sobre a possibilidade agora de fato chegar à proposta do Grupo City, o investimento e também nomes que estão no radar do grupo. Mas antes de falar sobre isso, vamos fazer o seguinte: deixa o teu like aqui no vídeo, que ajuda muito na divulgação do conteúdo. Faça com que o YouTube pegue este vídeo e recomende para muito mais pessoas e também façam que o YouTube te recomende muito mais vídeos como este aqui. Futebol, mercado da bola, mais vídeo Bahia, Grupo City, enfim, tem muita informação agora sobre isso. Então, deixa o teu like no vídeo que ajuda muito para divulgar o conteúdo. Eu sou o Dylan e eu vou falar um pouquinho agora sobre alguns nomes que o Grupo City está buscando. Bom, com o um acordo com o Grupo Opportunity, eu sinto que os veículos tradicionais de comunicação estão mais confortáveis para trazer informações sobre o Grupo City. Pelo menos eles estão trazendo. Numericamente, aumentou o número de informações sobre isso. O PVC cravou data, a gente falou sobre isso aqui no canal, trouxe 20 de agosto como a data definitiva da proposta do Grupo City. E agora foi a vez da Band, que trouxe um valor que a gente já tinha falado antes, do quanto seria o investimento, de 650 milhões de reais, aparentemente algo nessa casa, foi o que trouxe a Band, e também falou sobre dois nomes buscados pelo Grupo City, que também já haviam sido falados anteriormente por outros portais, e agora a Band traz essa informação mais uma vez, né? Fortalece essa informação. Os dois nomes são Rui Costa, que atualmente é executivo de futebol de São Paulo, ex-Grêmio, ex-Atlético Mineiro, e também o João Paulo Sampaio, coordenador das categorias de base do Palmeiras. O João Paulo Sampaio, ele tem muita responsabilidade nesse momento atual do Palmeiras, que nos últimos anos, de 2020 para cá, começou a ter um aproveitamento maior das suas categorias de base, não só fazer grandes contratações, e não é à toa começou a ganhar títulos de relevância internacional, né? Faltava aquele título de Libertadores no projeto do Palmeiras. E desse período para cá começa a ganhar inclusive duas Libertadores, né? O João Paulo Sampaio inclusive tem experiência no rival, no Vitória. E ele é o coordenador da base. O Palmeiras começou a aproveitar mais os seus jovens talentos. Há uma crítica recente da venda do Palmeiras sobre esses jovens talentos, do aproveitamento em si no profissional, desses caras não se destacarem, não serem vendas como o Palmeiras imaginou que poderiam ser. Mas o trabalho de entregar os caras com potencial de estar no elenco do Palmeiras, isso é vendido e isso está sendo feito. E é muito fruto do trabalho de João Paulo Sampaio. A gente vai lembrar Patrick de Paula, que foi um cara que não saiu numa venda que se imaginava, mas foi importante ali, principalmente em 2020, no Palmeiras, e saiu por um valor considerável para o Botafogo. A gente vai lembrar do Gabriel Menino, que já foi convocado para a seleção brasileira, que está no time do Palmeiras atualmente, que voltou a recuperar um bom futebol. O Gabriel Verón, que acabou de sair para o Porto, não foi a venda que se imaginava, mas acabou de sair para o Porto, querendo ou não. Então, várias questões que podem influenciar nisso. A gente tem o Endrick agora chegando. A gente tem o Danilo, que é um dos principais jogadores do Palmeiras e um cara que pode estar na próxima Copa do Mundo com a seleção brasileira. Foi convocado pelo Tite, não jogou, mas foi convocado. Daqui a pouco, bem possível que esteja numa lista de suplentes da seleção e daqui a pouco pinta na Copa do Mundo, né? Não é impossível uma entrada do Danilo nesse grupo, se tiver uma lesão, alguma coisa, de um outro atleta, ou de um outro atleta da sua posição. Então, é um jogador que está no radar da seleção brasileira e vem muito do trabalho do JP Sampaio. E o Rui Costa é um cara que tem um trabalho interessante, na minha opinião, no Grêmio. Nesse momento, o São Paulo é interessante, ele fez boas contratações e São Paulo está bem competitivo nessa temporada. Mas o trabalho dele no Grêmio trouxe, por exemplo, o Jeromel para o Grêmio, que talvez seja o grande símbolo do Grêmio nesses últimos anos. E ele é o cara, o dirigente, que estava lá, tirou a fotinho com o Jeromel quando o Jeromel chegou. E eu vejo nessas duas possíveis contratações um alinhamento muito grande. Eu acho que a gente pode ter uma ideia do que serão os investimentos do Grupo City no futuro. O fato do Grupo City ter olhado esses dois nomes, ter especulado esses dois nomes, é isso que a Band traz, não traz nada demais, apenas que olhou, observou, está pensando em contratar esses dois nomes, quem sabe tirar dos rivais. O fato disso acontecer pode nos mostrar qual vai ser o perfil de contratação
do Grupo City. Talvez o Grupo City não chegue concorrendo por contratações com o Flamengo, que está contratando Cebolinha, pagou 16 milhões, 14 milhões no Pedro. Talvez não seja esse tipo de contratação. Talvez seja mais formar jogadores bons, prontos, nas suas categorias de base, buscar bons jogadores jovens no Brasil, gastar sim dinheiro, mas não em jogadores que já têm um certo nome, sim em jogadores que podem construir esse nome, ainda podem render um dinheiro, porque, por exemplo, Flamengo pagou caro no Pedro e no Cebolinha. Dificilmente ele vai reembolsar esse valor. Até o Gabigol também. Muito dificilmente ele vai reembolsar esses valores. Ele tem esses jogadores, mas agora ele vender por mais é bem complicado. Não se entender que mesmo que esses caras ganhem títulos. Porque os caras vão ficando mais velhos e jogando no Brasil. A Europa não vai pagar esses valores. Então fica difícil o Flamengo revender jogadores. Eu acho que olhando esse perfil buscado, o Grupo City vai buscar jogadores que de repente possam até ser revendidos ali na frente, mas também construir alguns jogadores para fazer parte desse time por mais anos. Como, por exemplo, o Rui Costa contratou no Grêmio o Jeromel, um jogador que chegou, fez parte do grupo e está até hoje, vai se aposentar no time do Grêmio. Então acho que vai ser esse perfil. Não quer dizer que eles não vão gastar, porque, por exemplo, o Red Bull Bragantino gasta bastante, mas não faz contratações como o Flamengo, o Galo faz, por exemplo. Não, mas ele contrata vários jovens ali, o Arthur, que passou pelo Bahia, é um exemplo, que chegam no Red Bull Bragantino, são caros, entregam ali e daqui a pouco podem ser revendidos. O Arthur, inclusive, chegou na seleção brasileira também. Então, acho que vai ser mais esse perfil. Montar um grupo para os próximos anos com esse perfil. Aí, de repente, depois, é difícil de prever o que vai ser feito, fazer esses investimentos maiores. Mas eu acho que por esse perfil de pessoas para estar na parte executiva, de diretoria do time, vai ser esse perfil buscado. Mas a gente ainda tem pouca informação. Aqui é muito mais achismo do que qualquer outra coisa. Nos próximos dias, próximas semanas, a gente vai ter cada vez mais informação e cada vez ficar mais claro o que o Grupo City de fato pretende fazer com o Bahia nos próximos anos. Enfim, comenta aqui embaixo a tua opinião, o que que tu acha desses nomes buscados, do perfil possível de contratações para o futuro. Comenta aqui embaixo o que que tu acha. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até o próximo, um salve e tchau, tchau.